Tudo bem, pessoal? Hoje é dia 31. A gente já deveria ter recebido aqui no Rio Grande do Sul, né? Os servidores públicos já deveriam ter recebido os seus vencimentos. E a gente é obrigado, já faz 3 anos, aí todo mês, despender tempo, ter que assinar um contrato e pagar juros para receber os nossos vencimentos, né? Então, toda essa burocracia de banco, pega fila. Eu quero mostrar para vocês o que é o governo do MDB e desses candidatos todos aí que estão, né? Que é PSDB e PP, principalmente, que eles fazem com os servidores, né? Meu banco ainda tem pouca demanda, então é um banco mais tranquilo, mas é brabo. Até me conhece já aqui, eu nem precisei apresentar a carteira para ele. A segurança já me conhece. A banca hoje está tranquila. Tem que ficar esperando, né? Então, vou fazer o procedimento Faz 3 anos que a gente está nessa, né? De vida. A agência do banco pedir empréstimo. Depois tem que pagar juros. Um negócio que é nosso direito, né? Ainda chamam de adiantamento, isso aí. As mesas estão ocupadas, aí tem que. Valeu, Du. É uma humilhação para os servidores. Eu acho um absurdo. Sabe? Todo mês tem que ficar vindo banho sul. É uma questão que é tua, ainda fazer contrato, pagar juros. Ainda, sabe? Me olhou. Os servidores já até me conhecer. Todo mês eu estou aqui, né? Como 90% dos servidores. Né? Difícil tu ter condições de bancar até lá, sei lá, dia 15, 20 do mês seguinte. E aí tem o pessoal fazendo isso também. E aí, Kleber, diga. Grande Matheus. É bem básico isso aqui, não tem nada muito de. É só para mostrar qual é o que passa o servidor público todo mês no Rio Grande do Sul. Eu ainda sou licenciado, né, por causa da candidatura, não tem colega que tem que vir na hora do almoço. Eu já tive que vir na hora do almoço para fazer. É isso aí, versão descartáveis, né? Fala, Lizete. Um beijo pra ti, Suela. É lamentável, mano. Foda, né, Gabriel? De novo Chefe, é o aí. seguinte, eu tive que reimprimir o contrato, porque faltou uma folha do contrato. Aí eu só peço que o senhor dê uma passadinha na gente só para assinar para mim poder acreditar na sua conta o valor. Tá? É que faltou um documento. Eu tive que reimprimir todo de novo o contrato, vou ter que colher a assinatura do senhor de novo. Aí pedi que o senhor desse uma passada aí para a gente poder acreditar aquele valor na tua conta, que está tudo aprovado. Tá?
Tá. Tá legal. Abraço. É, os municipais também estão se ralando nisso aí. Jennifer. Valeu, Osmar. De novo, né? O nosso atrasamento aí, né? É. Tá louco, cara. Estressou. Sim. Falou pra cliente que tava ali, não, se eu colher uma assinatura tua pra trocar, tá sendo cartão de crédito. Mas eu não trouxe identidade, vai na tua casa. Tipo assim, tu esperando aqui, mas aí a cliente tá, foi na casa dela, e sim, tu ficou ali dentro. Daí ficou, sentou e ficou esperando. E tu sabe que esse povo aí, né? Sim. Não pude muito esperar. E ela chegou aqui e jogou o cartão. Assim, faz meu banco. Eu olhei pra ela e disse assim: só tem identidade. Mas o Jonas assim, não faz. É o procedimento, né? A burocracia. Eu não sou o Jonas, meu nome é Léo. E tem um procedimento, a sua identidade. Não, mas eu sou delegado. Não perguntei o que tu faz, eu te perdi a identidade. E aí ficou naquela, né? Aí ela ficou brava. Então eu vou ter que pegar minha funcional. Eu vou pedir funcional também. Sim, tem que ser a burocracia, é brava, né? É, assim, não adianta. Eu não te conheço, né? Como sim, não, se mexe saber que é tu, né? Pode ser alguém usando teu nome. Pô, esse granotário que mais aparece aqui, né? É. A gente não tá ligado. Até a gente vai no balão, às vezes pode ser uma. Sim, parece que é uma pessoa e não é bem com um documento todo aí, certo? Né? As pessoas são bons de papo, velho. Me diz uma coisa, quanto é que tá os juros? Como é que tá funcionando? Tipo, o governo paga, sei lá, dia 15, 16, como é que funciona essa questão dos juros? A previsão desse pagamento agora é dia 24. Para 24 vai entrar o dinheiro na conta? É assim, ele estipula um prazo final pro banco e ele vai pagar todo mundo. Todo mundo, né? Escalonado. Né? Todos os meses, geralmente, assim, dia 13, 15, 16, sim. Esse mês ele chutou para agora. Foi para 24, né? 24. Mas aí o que é? O que que ele quer nisso? Prefere início é o seguinte, a gente tem que esperar essa, né, normativa para poder liberar o crédito. Mas o juros ainda não é alto. Né? Mas tem os jurins ali, quando entra, daí eles fazem o estorno e entra o valor do Estado, é isso? Não, o juros já sai agora, já paga agora. Já paga agora os juros, agora. Já sai descontado então quando entra o dinheiro. A questão é que o juros é diferenciado. Bem baixinho, só para constar mesmo, só para você só pagar as custas, né? Sim. Tu paga mais é IOF. IOF é que tu paga mais. Sim, porque daí entra e sai dinheiro, né? Exatamente. Paga o IOF. Isso aí que mata. Uhum. Se tu parar para ver aqui, o juros é metade do valor que tu vai pagar. Sim, seria o. Sim. Mas a IOF ela dá aquela baixada já, né? Não, e fora que deixa o cara todo torto, né? Porque tu acha que tem um dinheiro na conta dele, estorna, na verdade, sim. E entra com desconto de algum empréstimo que tu fez, e aí é o caos, né, cara? Eu me perco direto nisso aí, hoje. Tá mal, minha conta tá ralada. Mas é normal. Acho. Tá louco. Padrão Sartorão, né? Padrão Sartorão. Foda. Ah, se Deus quiser não vai se reeleger não, cara. Tá louco. Só o problema é que se for ele, Leite ou o Raiz, a gente tá ralado igual, né? Um dos três é merda. Não, e aí esses dias eu tava com um colega teu, com uma tira, né? Em cima da tira. Sim, sim, sim. Ele foi de meu. E até ele tem uns 5, né? 5-8 de espelho, né? Que ele é aquele ruim de negócio. Aí ele tava conversando assim, né? Ah, um ruim de pequeno, esse pessoal. Tava fazendo uma compra tipo um tempo assim, com ela, mas eu era tendo ideologia. Sim, sim. Quando eu ficava mais velho, tu ficava tendendo a puxar pro teu lado. Todas as vezes eu roubo a rebola e vou com o isso aí não adianta. Não, os caras são foda. Aí eu disse pra ele assim, vou te abrir uma coisa que eu comi pra mim, até porque eu tenho vergonha. Sabe quem eu botei na exposição? Botei no AS, me botei no Sartori, quase vendeu o banco. Ah, é isso aí, então, cara. Me chama de tudo, meu. Sim. Agora, se tu precisar pra mim, tu revisa
infinito, eu boto, olha, acho que não é foda os caras, cara. Nos... O cara tocou o terror. Sim, foi o que aumentou, né? Sim. Então, tipo assim, querendo ou não, óbvio, tem que olhar pra ti. Sim, óbvio. É isso que não vão olhar. Eu tava dizendo pros praias, mas olha, chega uma hora que tu tem que olhar pro teu bolso também. Com certeza. Não, é projeto, cara. Se o cara, os caras que está do mínimo e quer reduzir o Estado e joga contra o servidor público, vai tocar contra o cara, velho. Não adianta, ele não acha que vai ser diferenciado, ele vai se ferrar igual. Vai se ferrar igual. Certo. Não, os caras são, gostam de dar tiro no pé. Não é isso, mas tu tem que pensar o seguinte, pô. Projeto, né? É, tu tem que pensar, os caras têm um projeto de governo, os caras, como eu falo, funcionário público, sabe? Não tá nem pra botar a culpa nos caras. Sim. Então ele avisou, ele avisou. Não, foi falta de aviso. Que nem o Eduardo Leite já tá avisando que vai mexer nas carreiras, na carreira, vai acabar com a aposentadoria. Sim. É isso aí. Tá em 80, daqui a pouco vai pra 70. Sim, ah, é. 10%, não, não. Dá um. Trabalhou 30 anos, meu velho. Imagina. Tu tanto, tinha 80, era 100, sim. 80, agora pra 70. Sim, aí é bom que tu tá com do fome, né, cara? Tu tá com o mínimo ali, do mínimo. E se deixar por eles, a ideia dele é essa. Olha só uma coisa aí, né? É, o Marquês é um exemplo outro, claro, né? Um exemplo claro, PSDB. É. PSDB, isso aí. PSDB, PP, tudo isso aí. É bem isso, mesmo. A visão dos caras é essa, né? É bem isso, né? Quer dizer, é complicado. E aí eu abri meu voto pra ele, coisa que eu nem faço, entendeu, cara? Vou te falar porque... Mas é bom o cara sacar, meu. É um preconceito, meu. Não, mas os caras servidor não pode votar nesses caras da direita. Pô, até não é precisa ser militante, entendeu, cara? Mas como eu vou falar meio saco cheio desse roubalheiro, tu entra numa assim que barra. É, mano. Mas são tudo igual. É, não é, meu. É só tu ver, cara. É só tu ver. Não adianta o cara pensar, ah, vou mudar o mundo. Não, tu não vai. Tu não vai. É verdade. Tu não vai. Não, cara, pra tu ter uma ideia, eu... Hoje se tu disser a São Sulúrbio, tu vai me voltar no É? Até não, cara. Não sei se os outros candidatos que tem aí. É, eu, por exemplo, até me candidatei, sou pré-candidato agora, tô até de licença, né, cara? Porque justamente por isso aí, pelo PT mesmo. É, porque, cara, eu disse, meu, tô tomando fé do jeito que a gente tá tomando, mas se a gente não ocupa os espaços. Aí os caras vão, meu, tá foda o negócio, entendeu? Os caras estão nos comendo pelo pé, velho. Pau e ferro, e ferro, e ferro. Vai e vai ser, meu, mais 4 anos num governo desse tipo, cara, a gente vai comer pedra, meu. Esses caras não estão brincando, eles querem. Não estão? Eles querem acabar. Né? Não estão mesmo. Estão preocupados com o servidor. Não, estão cagando com o servidor. Cagando. Assinar isso aí de novo, milésima vez. Né? Uhum. Já não, já sei tudo aqui, já sou PhD nesse tá bagulho aqui, já tô sabendo tudo. Já. E aí é isso, né, cara? Chega uma hora que tá com tudo. Chega uma hora que tu tava, chega uma hora que tu vamos filiar lá e vamos pras cabeças. É, não, eu já era, minha mãe fundou e tal, mas eu nunca fui militante, cara. E. Mas daí chegou uma hora, meus caras começaram a me ferrar, porque tudo que eu falava assim, que os caras estavam destruindo a polícia e tal, e os caras me enfiavam assim de câncer. Uhum, tomei 3 sindicatos pra falar mal do Sartori. Tá brincando. Uhum. E meu ex-delegado, eu tinha um delegado que me avisou em 2014 ainda. Ele disse, ô, cara, os loucos vão te ferrar porque tu abriu voto pro Tarso na internet, não sei o que, isso aí vai te dar merda. Eu disse que vai dar. Não pode? Não, pode. Pode. Quando eu tava no exército, só que eles se emputeceram, né? Que meu exército é diferente. Mas eles se emputeceram com o vídeo lá. E aí eles disseram que ia me ferrar e eu não levei a fé, né, cara? Aí quando deu 2015, eles botaram lá, botaram os caras das cabeças deles. Começaram a me tocar, eu falava mal do Sartori, que o Sartori fechou um posto de saúde, ferro. Cara, tomei 3. Uma sindicância também, porque disse que faltou papel na delegacia. Cara, os caras me enfiaram uma sindicância. Meu pai morrendo na CTI, meu. Aí eu disse, ah, meu, é pessoal o bagulho. É, foi isso aí, cara. É. Não, o PMDB, o MDB é um lixo, cara. É que a força maior pro cara tá no exército. Vem o ferro e vem ferro, cara. Ah, esse é foda militarismo, sim. O cara me chamou pra porrada, ele foi. Sim? Sim? Mas, ó, se fosse pelo comandante, na época ele tinha entendido, sabe? Ah, mas é. Porque ele tem que ter o capitão também. Sim, aí ficou elas por elas. Aí eles estavam, né? Cobra no
Sim. Não, é assim que tu falou. Ia ser assim. É fato. Mas então tá. Valeu aí mais uma vez. Espero não nos ver, né? É numa melhor, né? Valeu. Então. É isso aí. Valeu, hein? Até mais uma vez, hein? Então é isso aí, pessoal. A situação é essa aí. A gente tem que todo mês ir. Meu, ainda sorte que a minha agência ainda é vazia no extremo sul. Então é mais tranquila, mas pega o pessoal aí que tem agências mais. Agências mais movimentadas, cara. O cara mofa numa fila de banco aí pra pegar um empréstimo, pagar IOF, pagar juros, que já vem descontado e um dinheiro que é seu, né? Eu já tenho até ações aí do sindicato aí, que eles querem acabar contra isso. E é o que eu falo, né, meu? Quem é servidor aí, quem é trabalhador, quem é aposentado, não tem outra alternativa. É Rosseto. Obaina, que são os que têm vinculações com os servidores públicos e muito, muito na trave o Jairo Jorge. Em último dos casos, né? Porque o Jairo Jorge já está. Deu declarações estranhas aí, de mudança de pagamento, data de pagamento. Tem um vice dele aí que é do empresariado. Então, mas eu acho que o primordial tem que ser o Rosseto, não é só porque eu sou filiado, sou pré-candidato, nada, mas eu acho que é isso aí. A gente tem que ter consciência de classe antes de tudo e defender o nosso. Certo? Então é isso aí, pessoal. Obrigado aí pra quem assistiu essa via crucis nossa aí, de todos os servidores, né? Acredito. E a gente espera que isso acabe uma hora, né? Tá? Valeu, muito obrigado aí. Até a próxima.